tonight we're running on the right track. Saber como se organizar bem direitinho para trabalhar em casa como blogueira, youtuber, etc. ou qualquer outra profissão, ou inclusive como se organizar para estudar? Continua assistindo o vídeo que eu vou te mostrar as formas que eu estou usando para me organizar e começar a trabalhar aqui em casa. Vem comigo! Olá, queridinhas! Ex-queridinhos, top das galáxias, tudo bem com vocês, amores? Gente, hoje eu estou aqui com um vídeo muito especial. Não sei se todo mundo viu, se vocês não tiverem visto, eu vou deixar aqui no card falando por que que minha vida está mudando. Eu falei, ela ia começar a mudar e eu falei por quê. E gente, hoje eu vim mostrar pra vocês as formas que eu tô usando pra me organizar, pra trabalhar aqui em casa. E eu tô muito feliz em compartilhar com vocês porque é uma organização que tá funcionando. E eu já comecei a fazer, na verdade eu gravei a forma de organizar antes de gravar a introdução. Então eu já tô usando a forma que eu mostrei pra vocês da organização. Algumas coisas eu já vinha usando há mais tempo, só que agora tô muito mais organizada. É uma organização que dá pra você trabalhar, tipo assim, fazer pra sua vida mesmo, rotina diária, seja você trabalha dentro de casa ou fora, se você é youtuber, blogueira, etc. Então são dicas que dá pra todo mundo. Inclusive é uma organização que dá pra você fazer pra você estudar, se você ainda for estudante, que eu sei que eu tenho muitos estudantes ainda. Então espero que vocês gostem e me contem aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam e se vocês têm mais dicas para organização, tá bom? Então continua assistindo o vídeo que eu vou te contar tudinho. Vem comigo. Então, gente, vou mostrar pra vocês agora o que eu tô utilizando pra me organizar agora nessa nova fase de trabalhar só com blog, etc, etc. Então, vou começar mostrando pra vocês um negócio que eu comprei e que eu tô adorando, na verdade, que eu vi várias inspirações e eu vou fazer junto com vocês, que é um quadrinho de planejamento. Infelizmente, eu não encontrei nenhum já pronto e eu vou ter que fazer o meu aqui, mas não tem problema não, que é super fácil e vou mostrar pra vocês. E até mais econômico, eu acredito que se você comprar uma lousa dessa de planejamento mensal, anual, semanal, já pronta, ela sai muito mais cara. Então eu resolvi comprar essa daqui que eu vou usar no escritório, que é simplesmente é um quadro branco, ó. Quadro branco normal de apagar, né? Que você escreve com pincel e tal. Aí fora esse quadro branco, eu comprei as canetinhas e o apagador, claro. Então eu resolvi comprar o apagador, que é este daqui, e também comprei três canetas, a preta, a vermelha e a azul, que é para montar o planejamento semanal, que eu quero planejamento semanal no quadro, para eu saber o dia que eu tenho que gravar vídeo pro canal, o dia que eu tenho que gravar vídeo pro YouTube, que é o canal, no caso agora é o Instagram. Eu tô me abraçadinha hoje. Aí eu quero realmente saber o dia que eu vou tirar foto, saber o dia que eu posso sair pra resolver minhas coisas, enfim. Então o planejamento que eu vou fazer vai ser aqui. E eu não vou pendurar na parede, eu quero deixar encostada assim, bem visível, bem atrás do meu notebook, pra eu saber exatamente o que fazer. Agora eu vou mostrar pra vocês como eu vou fazer o meu planejamento semanal, pra vocês se inspirarem e fazerem também. Depois eu mostro pra vocês o restante das coisas que eu já utilizo, na verdade, que eu vou começar a utilizar isso agora. Mas algumas outras coisas eu já utilizo pra me organizar na semana. Então bora começar, né? Decorar, escrever as coisas nesse quadrinho aqui pra montar nosso quadrinho semanal. Divide sua semana, no caso eu fiz 6 quadradinhos, coloquei de segunda a sábado, porque eu quero um dia de folga, mas eu vou tentar produzir vídeo pro domingo também, pra evitar aqui no meio da semana, mas depois que eu faço isso, você vai fazer isso com os dias da semana. Se você quiser, você pode dividir um quadradinho em dois, enfim, fazer o que você quiser. Então eu dividi assim, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado, e agora eu vou colocar o que exatamente eu quero fazer em cada um desses dias. Então bora lá. Eu tô fazendo de cor diferente, os tracinhos fiz preto, o nomezinho, né, do caso, eu fiz azuis e agora eu vou fazer com vermelho o que exatamente eu vou fazer em cada dia da semana. Então é só você acrescentar agora. Olha, gente, como ficou legal.
quadrinho ali atrás, muito mais fácil, muito mais visível, pra gente se organizar melhor e saber, eita, eu tenho que fazer isso hoje. Fica a dica. Agora eu vou mostrar pra vocês outras coisinhas que eu uso pra, que eu já uso, na verdade, o quadro eu vou começar a usar agora, né, que eu fiz ele hoje com vocês. Pesquisei no Pinterest, eu vou deixar meu Pinterest aqui pra quem quiser se inspirar também, eu deixei muita coisa lá. E provavelmente ele vai pro meu escritório mesmo, essa mesa aqui tá improvisada e vai, enfim, vai mudar, eu mostro pra vocês em vlog. Então vamos lá, outras coisas que eu uso também pra me organizar. É muito bom se você for youtuber, se você trabalhar com coisas criativas, etc. Você tirar umas horinhas pra fazer pesquisas. E eu faço isso quando eu tô, às vezes, no celular, lendo alguma coisa, eu tiro um tempinho e eu uso um caderninho assim pra eu escrever ideias e vídeos que eu quero gravar, principalmente agora que eu quero voltar com DIY, com receitas, então eu coloco aqui as ideias, pode ser esse caderninho, pode ser outro, na verdade, pequenininho assim, eu tenho vários e ele é bonitinho, olha como ele é. Ele tem esses tagzinhos aqui e ele é bem simplinho, aí aqui eu escrevo as ideias de vídeos. Eu ganhei ele de uma loja, que já vem com a canetinha. E é muito prático de andar com ele na bolsa. Então, eu uso um caderninho assim ou outro. Ou, às vezes, até o celular, as notas do celular, sabe? Você escreve as ideias. Outra coisa que eu costumo usar, já tá com uns, acho que com uns 6 meses, é o movimento de caixa. Esse livrinho aqui eu comprei na livraria, que é tipo uma planilha que você escreve na mão. Tem coisas que eu só gosto de escrever, sério. Uma delas é meu caixa. Que é onde eu coloco as entradas, as saídas de dinheiro e as coisas que eu fiz, que eu ainda vou receber, aí eu coloco só o nome dela aqui, aí quando o dinheiro cai na conta e eu vejo, eu anoto. Então é bem legal, eu vou mostrar pra vocês. Você pode fazer isso diariamente, ou pode fazer por mês, eu costumo fazer uma folhinha por mês, então isso aqui vai durar horrores. E é muito simples, ele é da marca Graf7, e é um livrinho assim, daqui a pouco eu mostro pra vocês como é por dentro. Uso também, na verdade eu vou usar esse caderninho aqui que eu recebi do CBB, que é um caderno de inspiração de metas e projetos, que eu vou começar a ver se eu quero fazer séries no canal, etc. Vou usar esse caderninho aqui, ele é branquinho, não tem nada dentro, ó. Caiu alguma coisa ali, mas tudo bem. E ele é só folhinhas brancas, lindíssimo. Uso muito, muito, muito esse caderno profissional, que é tipo um planner. Ele é muito bom, tem o planejamento mensal, tem algumas tagzinhas. E aqui a gente tem como colocar, fazer por dia, como se fosse uma agenda, ou fazer por mês. E eu vou começar a fazer por dia as coisas que eu tenho que fazer no dia também. Geralmente eu faço assim, eu pego uma folhinha, tipo assim, começo de mês, começo de fevereiro, exemplo. Eu pego a folha e escrevo tudo que eu quero fazer. Aí durante os dias eu vou escrevendo o que eu tenho que fazer naquele dia. Eu vou mostrar pra vocês como ele é por dentro também. Então eu tenho um plannerzinho já comprado, é da Tilibra. E também tem esse caderno que eu ganhei da Tilibra mesmo, hoje fiquei muito feliz. Que eu ganhei várias coisas da Hello Kitty. Que é um caderninho normal de uma matéria, vem vários adesivos. E eu uso pra fazer os roteiros dos meus vídeos. Geralmente vídeos mais elaborados, sem ser vlog, eu gosto de escrever as ideias. E fazer o roteiro do passo a passo que eu tenho que gravar, por exemplo. Passo 1, fazer ceninha tal. Entendeu? Na cozinha você vê isso aqui. Passo 2. Mais ou menos isso, os roteiros que eu faço nos vídeos. Então esse caderninho eu coloquei aqui pra escrever basicamente os vídeos que eu preciso gravar no mês. E quando eu vou gravar o vídeo em si, eu sento um pouquinho, escrevo o roteiro e depois quando eu vou gravar eu deixo ele pertinho pra eu não esquecer nada. Então é aqui que eu faço as anotações, se for produto eu tenho que anotar as coisas relevantes pra eu falar, pra eu não esquecer, etc. Então é muito bom. Então eu sempre coloco aqui as ideias dos vídeos, ou por exemplo, vídeo 1, tag, tal, eu coloco as respostas, um exemplo, sabe? Então ele é bem simples, é uma matéria, aí tem as folhinhas e eu vou escrevendo isso. E eu tô tentando fazer, tipo, todos do mesmo jeito. Tentar a mesma letra, com as mesmas cores, etc. Para ficar organizado. Eu tô seguindo essa linha com tudo que eu tô escrevendo. Tirando o caderninho da bagaceira, que é o das ideias, assim, do dia a dia. Quando eu sento pra escrever mesmo, fazer, eu vou gravar esse vídeo, é desse jeito. Agora eu vou mostrar pra vocês como é por dentro dos cadernos. Bora lá. Como eu falei, aqui é o Movimento Caixa. E ele é um livrinho normal. Aqui dentro tem uma planilhazinha pra você botar o número do que você colocou, o que você fez, né? O histórico, geralmente eu coloco o que é, por exemplo, se for um publi, eu boto publi e o nome da marca. Aí a entrada, quanto eu recebi, e por exemplo, se for cartão de crédito, eu boto o que eu vou pagar no cartão de crédito. Aí aqui em cima eu coloco o nome do blog, a data, ou no caso o mês, né, que eu faço uma por mês, e o número aqui do lado. Por exemplo, se for fevereiro e for um que eu faço, tá aqui. Se não der essa folha, eu faço outra, boto o número 2. Então é basicamente isso, o movimento caixa. E eu só gosto de fazer escrevendo, não gosto do computador.
Aqui é o livrinho da bagunça, eu uso ele e vários outros. Ele já é bem completinho, eu ganhei isso numa loja, então ele vem com as tags. Aí aqui eu fiz o cardápio da semana e tal, pra aqui pra casa. Algumas coisas que eu queria fazer de um vídeo, etc. E ele já vem com os tracinhos e bem completo, vem com a caneta. Então é ótimo pra levar na bolsa. Aqui é o caderno que eu escrevo os vídeos que eu quero gravar. E ele tem muito adesivinho pra decorar. E eu vou começar a decorar e eu mostro pra vocês. Se vocês quiserem, comentem aqui embaixo como decorar a página. E serve até essa organização pra você que estuda. Então, tanto o quadro pra você escrever, tipo assim, tal aula, livro tal, estudar tal, prova, etc. O caderninho também. Então, aqui, ó. Vem as folhinhas normais, tem a matéria, os adesivos... A matéria, né? Aqui eu coloquei mais ou menos o que eu queria gravar na semana também. E domingo eu queria postar um vídeo de 1 minuto, mas isso aqui vai mudar pra vlog. Enfim, aí aqui eu coloco do mesmo jeito. De lápis eu escrevo o nome do vídeo e o que eu tenho que falar no vídeo. E de caneta vermelha eu escrevo o nome vídeo, pra ficar mais organizadinho. Deixa eu tentar escurecer um pouco pra vocês verem melhor. Ó, aí fica assim. Aí eu escrevo vídeo, nome e o que eu tenho que escrever. Aí eu vou escrevendo aqui, ó, o nome do vídeo, as ideias e tudo, roteiro, quando é público eu marco, aí assim, o roteiro é assim, eu escrevo bem direitinho o que eu tenho que falar e pronto. Então esse caderno eu uso pra organizar os vídeos em si. Aqui é o meu planner que eu comprei pronto, mas eu queria um feito exatamente pra mim, mas enfim, esse tá dando, que ele é da Tilibra, ó. Aí tem esses marcadores aqui que você pode usar pra marcar as páginas. Aqui tem falando dados pessoais, que eu não vou mostrar porque tem meus dados pessoais da empresa. E aqui outros dados se você quiser. Aí aqui tem o planejamento normal que você pode fazer por dia. Aí tem todos os meses, ó, julho, todos os dias de julho, agosto, setembro, enfim. Eu não coloquei porque é muito pequeno e não dá pra eu fazer o que eu quero aqui. Então eu deixei em branco mesmo. Aí aqui tem alguma parte pra você escrever projetos que você quer executar. Aqui desse lado, ó. Aqui tem algumas datas comemorativas, no caso de feriado. E algumas informações pra você ler e ficar sabendo. Regras ortográficas, como tem que ser o dia a dia profissional, no caso a tradução de inglês, algumas coisas de português, enfim. Aí tem conversação também de inglês, vocabulário... É bem legal, tem maneiras de poupar tempo, tem dicas aqui, na verdade, diversas. Como tratar coisas mais, como é que eu falo? Cerimoniais, então aqui tem falando de marketing pessoal, enfim. Aí tem várias dicas. Aí dentro aqui tem uma parte que é só de contatos, para você colocar o contato das pessoas, seu nome, telefone, endereço, site, etc. Tem algumas folhinhas aqui. E aqui é a programação. Vou mostrar pra vocês uma folha em branco, como é. Ó. Aqui, nesse lado aqui, são pendências para resolver. Aí tem uma listinha. E você vai colocando o Vzinho de acordo com o que você vai preenchendo. Desse lado aqui tem as coisas importantes que você precisa escrever. Então, geralmente, eu escrevo o que tá falando aqui. Ó, as coisas que eu preciso resolver e as coisas que eu preciso realmente resolver. Aí aqui você bota a data e o dia. Se você quiser usar isso por dia... Ou se você quiser usar pelo mês inteiro aqui pra ser visível, melhor você faz. E aqui tem outra parte também com um Vzinho pra você marcar nas coisas que você precisa resolver. Por exemplo, você precisa fazer uma nota fiscal, pá, precisa postar vídeo no Instagram tal dia, bota aqui. Então aqui é pra você realmente se organizar e ver melhor detalhadamente o que você precisa fazer. O quadro é pra você visualizar as coisas que você tem que fazer todos os dias. Mas você pode usar todo dia uma folhinha dessa pra você colocar exatamente o que você precisa postar. Então, é basicamente isso, esse caderninho. Todas as folhas são assim. E, gente, e esse aqui é o último, né, que é pra projetos e ideias e etc. Que ele ainda tá em branco, eu não escrevi nada. Mas quando eu começar a escrever, eu mostro pra vocês. E eu quero decorar ele com algumas coisas. Se vocês quiserem, eu posso gravar vídeo mostrando. Então, basicamente, é isso que eu uso para me organizar, gente. Então é isso, amores. Espero que vocês tenham gostado das formas que eu estou utilizando para me organizar. Eu acho elas super válidas e bem funcionais, pelo menos para mim está sendo, e eu tô amando. Vou ficando por aqui. Comenta aqui dizendo sua opinião e clica muito no gostei, porque se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, eu vou trazer mais opções de vídeos para vocês com dicas para youtubers e etc, tá bom? Elas que são iniciantes. Eu sempre recebo comentários, perguntas sobre o assunto, então acho válido se vocês gostarem desse tipo de vídeo. Não esquece de me acompanhar no Instagram, @ursulandres.
PWF, eu tô lá sempre postando fotinhas e dicas legais nos stories. Se inscreve no canal se você for nova e, claro, clica no gostei, tá bom? Vou ficando por aqui. Super beijo, fiquem com Deus, até a próxima. Bye!